Olá, boa noite. Bem-vindos ao Noite Informativa. Hoje contamos com o Dr. António Frangulos para análise de alguns temas. Nós vamos começar por analisar esta denúncia da Renamo, que diz existirem eleitores fantasmas vindos de outras províncias para votarem no dia 13 do mês corrente. Para isso, vamos ver um apontamento de reportagem e voltamos então para a análise deste tema. A denúncia foi feita esta quinta-feira pelo porta-voz do gabinete do candidato da Renamo, Ossuf Falani, no encontro balanço com jornalistas. A Renamo alerta que não vai assumir qualquer responsabilidade em caso de se detectar nas assembleias de voto a presença de indivíduos não inscritos nesta autarquia. Sabemos que está preocupado, mas não pode importar. Agora, nós queremos avisar as pessoas que admitem vir à cidade de Nampula, mesmo sabendo que não é a área de onde se inscreveu no tempo do recenseamento, que qualquer situação que acontecer, a Renamo não vai se responsabilizar. Sustentando as suas alegações, Ossuf Falani assegurou que a Renamo está atenta e, inclusive, tem na sua posse listas de pessoas que vêm de fora de Nampula para aquele propósito. Porque a Renamo tem uma lista enorme das pessoas importadas dos distritos. Qual a certeza que a Renamo tem de que esta lista pertence a membros da Frelimo que vêm votar no município? A certeza é que eles estão cá. Entretanto, o sufrágio eleitoral para a escolha do presidente do município de Nampula realiza-se na próxima quarta-feira. Esta foi a denúncia da Renamo com relação a esta questão de existirem pessoas recrutadas propositadamente para poderem votar em Nampula no dia 13 do mês corrente. Dr. Frangulos, como é que analisa esta questão? É uma denúncia muito séria. Boa noite a todos, em primeiro lugar. E, em segundo lugar, pedir desculpas, porque eu tenho uma questão muito pequena prévia. Trata-se de uma proposta que entrou da revisão, de revisão pontual do artigo 291. Portanto, uma questão que está completamente fora dos consensos, mas que, entretanto, a Renamo entendeu que era pertinente fazer antes esta revisão do artigo 291. Eu vou ler na totalidade, depois eu vou explicar a minha inquietação, onde é que reside. Portanto, a bancada parlamentar da Renamo, com fundamento no acordo alcançado entre Sua Excelência Presidente da Renamo, Afonso Macacho, Marceta Gacama e Sua Excelência Presidente da República, Filipe e Jacinto Nhusse, com vista ao alcance da paz efetiva e duradoura, no espírito da reconciliação nacional, da consolidação da democracia e imbuído nos superiores interesses da nação moçambicana, que a bancada parlamentar, tanto aqui imbuída, há de se ler, é imbuído, né, nos superiores interesses da nação, que a bancada parlamentar da Renamo apresenta a proposta de revisão pontual do artigo 291 da Constituição da República de Moçambique. Com efeito, visando a sua viabilização, é entendimento da bancada parlamentar da Renamo que, a aplicar-se o prazo contido no número 2 do artigo 291 da Constituição da República, que fixa um prazo de 90 dias antes do início do debate para efeito do depósito das propostas de revisão da Constituição da República, a proposta de lei de revisão pontual da Constituição da República de Moçambique, depositada no dia 12 de fevereiro de 2018 por Sua Excelência Presidente da República, no uso das suas competências constitucionais, solicitando o seu agendamento com maior prioridade e urgência. O seu debate, só, sublinhe-se o só, poderia ter lugar em maio, com consequências para as fases subsequentes, decorrentes designadamente da necessidade da aprovação e ou de revisão de leis ordinárias resultantes do exercício através referido.
É dentro desse quadro que a bancada parlamentar da RENAM propõe a revisão pontual do teor vertido no número 2 do artigo 291, passando a ter a seguinte redação. Artigo 291. 1. Não se mexe, portanto, a iniciativa não se mexe. 2. As propostas de alteração devem ser depositadas na Assembleia da República até 30 dias antes do início do debate. Ora, qual é o problema aqui? Para o comum das pessoas, dos leitores, entendem que, porque a Constituição coloca 90 dias e eles querem que se coloque 30. Eu posso ler rapidamente o que diz a Constituição. Artigo 291, número 2. As propostas de alteração devem ser depositadas na Assembleia da República até 90 dias antes do início do debate. Ora, o que é que acontece? Em direito, nada se põe por acaso. Aqui está, até, eles até voltam a pôr aqui, até 30 dias. Quando se diz até 30 dias... Isso quer dizer que neste prazo, neste período, posso discutir em uma semana, duas semanas, 15 claro, dias? Claro, se discutir em uma semana é acabar, discutir em 15 dias é acabar. E não precisa de esgotar os 90 dias, porque é até 90 dias. Não vem aqui, não é, no prazo de 30 dias, não, até 90 dias. Ora, eu estou inquieto porque a RENAMO é, obrigatoriamente tem até, porque tem, pagos pela Assembleia, assessores, para além de ter juristas próprios da RENAMO. Não é possível que façam uma interpretação tão bárbara como esta, não é? A ponto até de escreverem nesta proposta da falsa questão, né, uma afirmação como esta. O seu debate só poderia ter lugar em maio. É falso, porque a lei diz até 90 dias, não diz no prazo de 90 dias. Há uma intenção aqui da RENAMO em submeter este documento para revisão, esta proposta, este artigo, bom, 291? Eu penso que a RENAMO entendeu mal, interpretou mal, não é? A própria letra, não é? Do número 2 do artigo. Porque ele entendeu que aqui há uma injunção, uma obrigatoriedade de se fazer o debate, né, no prazo de 90 dias. Quando a lei diz até 90 dias, portanto, se o debate for durante uma semana, fim da semana, fim do debate, entrega-se. Se for em 30 dias, se for em 60 dias, não há nada que impeça que logo a seguir comecem os debates. Uma semana depois, duas semanas depois, um mês, desde que não ultrapasse os 90 dias. Portanto, eu acho que é um falso problema, e para mim não é o problema de ser o falso problema, é de facto, né, uma bancada do tamanho da bancada da RENAMO, que é muito, muito maior, que não se admite que tenha, por exemplo, deslates, despautérios desta natureza. Portanto, se me ouvirem, é uma questão de ir pedir para retirar a proposta, porque é um falso problema e a própria primeira comissão, eu penso que vai ser agressiva no chumbo liminar desta intenção da própria RENAMO. Porque eu até poderia dar um exemplo, a Constituição portuguesa, não é, traz um elemento do género, mas não tem a ver com o debate, mas tem a ver com um prazo para propositura de outras propostas. E diz, iniciativa da revisão, apresentado no número 2, um projeto de revisão constitucional, quaisquer outros projetos
terão de ser apresentados, veja aqui, no prazo de 30 dias. Não é até 30 dias. Portanto, aqui temos um cartão amarelo, não tem outro nome, cartão amarelo, tanto só mostra a vontade que existe até em coartar o debate, não é? Porque até agora, claro, se colocarem 30 dias, logicamente que ficam prejudicados 60 dias. E não teremos sempre que tivermos que rever a Constituição, não teremos sempre pressas como desta vez tivemos. Este caso é um caso sui generis. Não sabemos se as próximas vezes também vão exigir tal urgência, tal prioridade como este caso. Portanto, nós temos que fazer uma lei, né, como um fato macaco dos operários, que uma vez feito serve para todos, e não fazer um fato à medida, como se fosse para ir ao casamento. Portanto, as leis também têm que ser assim, têm que ser genéricas, têm que reger no abstrato e têm que reger para o futuro. E mais uma vez, nesta de reger para o futuro, eu quero alertar todos os interessados neste debate da proposta de revisão, que relativamente, mais uma vez, um caso novo, relativamente aos presidentes dos municípios que vêm nas autarquias, não é? É preciso lembrar-se que as autarquias já têm marcação, já estão marcadas as eleições para as autarquias. Então, a lei que se tiver que criar, tem que se criar para reger, né, para o futuro. Podem aprovar agora, mas não vai servir para estas eleições. E tem que ter isto cientes em mente, que esta lei, relativamente às autarquias, que já tem a data marcada, juridicamente só se pode fazer valer esta lei que vai sair, que será já cabeça de lista, pelo que se diz aí assim, só vai valer para as eleições de 2023, se não me engano, e não para estas de 2018. Quem sabe? Ficou então aqui esta questão. Nós vamos passar para o nosso principal tema, que já havíamos anunciado. Doutor Frangulis, falávamos desta denúncia, da RENAMO. Bom, deixe-me dizer que, infelizmente, as eleições em Moçambique são como o futebol em Portugal. Há de perceber a analogia que eu quero fazer. Em Portugal, o desporto rei, que é o futebol, deixou de ser um espetáculo, não é, proporcionado pelos atletas, e passou a ser um espetáculo cujos protagonistas são os árbitros, não é, e os presidentes das SADs, que são as sociedades, portanto, anónimas desportivas. Em Moçambique, os protagonistas principais nas eleições são o STAI, CNE e os chefes dos partidos. Dado comum interessante é que, tanto no futebol como na política, a comunicação social desempenha um papel importantíssimo, um papel clavicular. É o veículo das ideias. Ora, não é novidade nenhuma, não é, que venha aí a informação, denúncia, de que indivíduos estranhos ao processo, até porque se fala em indivíduos de fora da própria província, onde há um distrito em que decorre estas eleições, venham com o objetivo de vir votar pelo candidato do partido no poder. Porque também só o partido no poder é que tem esta possibilidade. Por quê? Porque os árbitros não são árbitros imparciais, a CNE e o STAI. São, portanto, órgãos ao serviço do partido, do governo, que é, portanto, sustentado pelo partido Frelimo. No dia que, de facto, tivermos um STAI
ou uma CNE que inclua, tanto nos seus órgãos, órgãos da CNE, inclua o STAI, portanto, o Serviço de Administração Eleitoral, e imparciais, nós quase que não teremos estes problemas. E as eleições, até porque vão se moralizar mais, vão ser mais transparentes. Nós vimos que, nas últimas eleições, o jornal que até trago aqui, não é? Eu não sei se se pode ler, não é? Dizia: STAI e CNE, autênticos incompetentes, vergonha eleitoral em Nampula. Pronto, eu peço imensas desculpas à STV, porque também tem um jornal, que é o país que deve fazer-se publicidade, mas esta questão foi uma questão muito pontual. Por quê? Porque nas primeiras eleições, que estas são segundas, né, intercalares, por empate de dois candidatos, foram uma autêntica vergonha, porque existiu cadernos fantasmas para poder acobertar, encobrir indivíduos que não eram indivíduos dali da cidade, mas que eram de Nampula, idos de outros distritos. Pronto, houve uma ação que não permitiu que a fraude fosse, digamos, absoluta. Mas mesmo assim as coisas, aqui a dúvida vai ter que prevalecer, as coisas foram feitas de tal ordem que pelo menos permitiu o empate. Não deixa daí o candidato e a própria Renan de dizer que não fosse essas tentativas de fraudes, que não se sabe se de facto a frustração foi total, se conseguiram, portanto, frustrar na sua totalidade. Não fosse isso, teriam sido eles os vencedores. Ora, o primeiro responsável disto quem é? É o governo. E que o governo devia um dia olhar para o espelho e ter o mínimo de vergonha. Mas acontece que não tem. E não tem por quê? Porque constitui para eles um autêntico harakiri. Quer dizer, um suicídio, que seria um suicídio de honra e por honra, porque nessa altura os samurais, não é, faziam isso quando tivessem perdido uma batalha e chegavam perante o rei e eles mostravam que eles já não tinham honra nenhuma, nem glória. E com o sabre eles, digamos que apunhalavam-se e morriam. Ora, para o nosso caso concreto, CNE, STAI, são membros do governo, né? Eles, quando vão para aquelas funções, têm uma palavra de ordem. Vejam lá. Por quê? Porque se vocês deixarem, aliás, usando as palavras do acho que foi o Vicente, passou por aqui, né? Chamou malandros, né? Se vocês deixarem esses malandros passar, vamos todos para a doca seca. Quero dizer, vamos deixar de ser o que somos. E isto transforma-se numa autêntica instituição. O STAI e o CNE numa autêntica instituição de produção de fraude eleitoral. A efetivar-se esta denúncia, antevê-se tumultos no dia da votação, porque a Renamo diz que não vai deixar isto de ânimo leve, ou seja, não vai assumir as responsabilidades se notar numa determinada mesa de voto a existência destes eleitores fantasmas. Claro que tudo tem que se esperar, mas a verdade é que estão preparados. Ou seja, a Renamo ameaça, sim, militarmente, se calhar... Digamos, ameaçam com violência.
Portanto, nós assistimos, mesmo nos municípios onde o MDM ganhou, e principalmente na Beira, nós vimos que, para poderem ganhar, eles tiveram que tomar umas atitudes não apropriadas, mas, digamos que, necessárias, porque se podem muito bem consubstanciarem-se no estado de necessidade. O próprio direito penal, não é? Legitima, não é? Uma ilicitude, um ato ilícito praticado, não é? No estado de necessidade. Então, desde o não aceitarem saírem da Assembleia Eleitoral, da Assembleia de Votação. Muitos que dormiram até pernoitaram. E não deixaram entrar ninguém. Por quê? Porque já não foi um, nem dois, nem três, nem quatro casos. São N casos nas eleições que já foram assistidas. Portanto, desde aquela tentativa de entrar com boletins para encher as urnas, nós vimos uma tal Moçambique que até logo a seguir foi premiada no último congresso, parece que teve mais prêmio, entrou para o Comitê Central. Nós encontramos outros casos de tentativa de enchimento das urnas, com boletins que aparecem aí com pessoas estranhas até ao sistema de fiscalização. Vem aí com pastinhas, até, vamos lá, crachás e braceletes, né? Com fito de fiscalizadores, mas que não são nada fiscalizadores, são indivíduos que têm uma lição bem estudada para chegar ali fazer o enchimento. O que é que acontece? Para lhe dizer, muita gente que até não deve saber como é que a coisa ocorre, é só prestar atenção. Quando a gente vai votar, não é? Nós temos que encontrar o nosso nome no caderno. Portanto, há um caderno ou uma lista onde se descarrega. Até mais ou menos o fim do dia, não é? É muito fácil ver no caderno X de, por exemplo, 1000 eleitores, votaram, por exemplo, 300, que não é mau, 500. Mas se o caderno é de 1000, aquelas pessoas, umas mudaram de residência, outras morreram, outras não vieram, pura e simplesmente. Se votaram 300 pessoas, ou 300 eleitores, quanto é que fica? 700. Ora, alguém vem com a pastinha, já tem, portanto, cerca de 650, que é para não produzir a suspeita. Mil votos. Traz 650. No fim, 650 mais 300, 900. Dá 950. E tem mais do que o dobro de votos, de boletins enchidos. Encher, quer dizer, chegou ali, pura e simplesmente despejou dentro da urna. E isto acontece por quê? Porque previamente há uma espécie de concurso público para tomarem toda a gente para o STAI, portanto, para a mesa de votação, para presidente, para fiscalização. Mas, no fundo, eles procuram colocar os membros da Frelimo e até de certas responsabilidades para esses setores. E depois, se há ali dois indivíduos que não são muito, muito seguros, eles conseguem distraí-los. E com as dificuldades que a oposição tem, e a gente tem que saber, e nos bairros mais recônditos, distritos mais recônditos, se forem eleições gerais, aqueles indivíduos ficam o dia inteiro, até aquela hora da noite, ainda não tiveram qualquer apoio logístico, eles até fazem-se de bonzinhos, organizam, portanto, os outros pares para irem comer qualquer coisa e convidam aqueles ali. Só uma questão de 5 minutos ou 10 minutos, eles sozinhos, é só uma questão de encher. E é o que acontece normalmente. Certo, mas então, esta de virem pessoas estranhas,
também não é o primeiro caso. Nas eleições anteriores, em Quelimane, em Nampula mesmo, quando o Mahmoud Amorano ganhou, viu-se indivíduos que foram ali desmascarados porque vinham de distritos, né? Mas é fácil, mas é fácil detectar estas pessoas, estas supostas pessoas? É fácil detectar nas mesas, nas assembleias de voto? Isto funciona, sim, porque é verdade que existe uma teimosia, mas é preciso saber que nesta altura já não é como, sei lá, 10, 20 anos atrás, né? Quase todo mundo era da Frelimo. Hoje, não. Quando eles sabem de alguma coisa, pegam no telefone, fazem um WhatsApp, não é? E denunciam, olha, vocês têm aí tantos indivíduos, vêm, portanto, chefiados, porque são indivíduos que nem sabem onde é que vão, têm que vir chefiados por um, pelo menos, que conhece o terreno. Olha, o fulano de tal. Já fizeram tudo, cartões de eleitores e tudo mais. Então, por vezes, são deslocados membros daquele partido, para aquele setor, não é? Daquele distrito, são destacados membros da RENAM ou do MDM, daquele distrito, para acompanhar esses indivíduos até onde vão. E depois procuram identificá-los e denunciá-los. É claro que não conseguem, digamos, ou não se consegue uma percentagem a 100%, mas isto é um negócio de risco. Exato. Esse que for apanhado, olha, está na boca dos lobos, sim, porque depois vem a violência, vem aquilo tudo que a gente conhece quando se trata de comportamento de massas, exato, comportamento de grupos. Portanto, linchamento, até agora ainda não houve, porque a polícia está ali para intervir logo e mete logo no carro, tchau. Não volta mais, não conseguiu, mas nada lhe acontece. Nós já vimos isto. Mas nota-se aqui um controlo da oposição nestas eleições, ou seja, está muito mais preparada para fazer face a estas irregularidades, supostas irregularidades. É que se não fizer, isto é de vida ou de morte, se não fizer esse controlo, eles sabem que vão perder. Se quiserem ganhar, terão que meter na cabeça e nas consciências que, olha, nem que tenha que alguém morrer, eles já estão consciencializados nisso, nem que alguém tenha que morrer. Mas nós não vamos deixar que isto aconteça. Mas também, se houver um tiro e um deles cair ali, há de ser o fim. Oxalá que não aconteça. Oxalá que não aconteça, ninguém quer que isso aconteça. Mas eu estou-lhe a dizer, é só lembrar-se, no Congresso, o presidente da CLIM, lembro lá, Faustino, ok, já não me lembro bem o nome, ele disse claramente, senhor presidente, nós não dormimos enquanto soubermos que Beira, Quelimane, Nampula, Gurue estão nas mãos dos inimigos. Foi. Referia-se à oposição. Referia-se à oposição. Só faltava de chamar outro tipo de nomes, de malandros, de bandidos. Então, há pouco tempo, a chefe da bancada, membro da comissão política, veio dizer a mesma coisa, a Margarida Talapa Damugi, veio dizer a mesma coisa, só mudando os nomes, os conceitos, mas veio dizer a mesma coisa com o mesmo conteúdo, que tem que se arrancar Nampula a todo transe, a todo custo. Quer dizer, tudo serve desde que isso sirva para nos dar vitória em Nampula. Isto não é democracia, não é. É uma vergonha completa e total. E depois dito, não é, por quem disse, é tudo mais alguma coisa. Não vale a pena estarmos aqui a tentar adjetivar isto, porque não merece nenhum adjetivo, não é, suave, senão adjetivos daqueles grosseiros e até feios. Sabe. Por quê? Porque fazem do país, não é, uma cotada onde
uma cotada privada onde só eles é que têm o direito de usufruir, não é? Exato. Do que tem na cotada. Isto Exato. Não é uma cotada, isto é um país e é um país de todos. E esta, até das minorias que é preciso saber isso. Nós temos que, uma vez por todas, ao nível da mente, fazer uma reforma. A democracia tem que começar a partir das nossas próprias mentes. Porque há mentes tão obtusas, tão retrógradas, não é? Que continuam a pensar que, de facto, porque eles libertaram o país, eles têm o país na barriga, têm o país no bolso, tudo lhes pertence. Mas isto está a mudar. Nem os filhos deles, eles podem ter a certeza de que pensam igual. Os próprios países, nós formos a ver os Carlos Marx e outros tantos que escreveram a favor do socialismo e companhia limitada, não eram filhos de pobres. Eram, o Marx, por exemplo, era filho do industrial. E o capitalista industrial não vai dizer que é socialista. Mas ele escreveu a favor do socialismo. Por isso até mereceu o nome de marxismo-leninismo. Mas Karl Marx não era socialista. O pai era um industrial. E o industrial pertence, portanto, ao capitalismo. Daí que é preciso entenderem, né? Eles precisam de entender que isto está a mudar. Hoje, um miúdo de 18 anos não viu nem a guerra dos 16 anos. Por mais que a gente pinte a Renamo de sangue e tudo e mais alguma coisa, e até há alguns pais que dizem aos filhos, eu não me trago a Renamo aqui em casa. Isso já está a sair do tabu. E agora com esta lei, vai começar-se a dizer, não, mas estão a dizer que eu não posso namorar uma moça da Renamo, mas a Renamo está aí, o governador é da Renamo. Como é que vocês explicam isso? Eu conheço um pai, só vou omitir o nome, um pai que não veio ao casamento do filho aqui, porque a filha é filha do membro da Renam. Exato. Um tio, idem, esse tio vive aqui, não foi, mas entretanto, o tio do noivo, da parte, até porque era da parte do noivo, um dos tios, grande até da Frelimo, esses não eram grandes na Frelimo. O tio que é tem Big One, High One, e estava lá. E cumprimentaram-se numa boa com os pais da moça, que são do lado. O padrinho era um grande também do coisa do Renamo. Deus o tenha no melhor sítio, esse já se foi embora. Mas para dizer o quê? Que há pessoas que parece que estar ao lado do indivíduo, da oposição, é estar ao lado de um animal. E como se não bastasse ser animal, mas um animal bonacheirão. Como se fosse um fuinho, por estar ao lado de um fuinho que libertou os gases. Mas isto não é assim. Exato. Isto é uma mentalidade tacanha que deve acabar. E é por isso que tudo é feito, como eu disse, para eles se perpetuarem no poder, que até porque por muitas coisas que já fizeram, têm medo de sair do poder, porque têm medo de retaliação. Exato. Mesmo com as palavras de reconciliação, eles têm medo de qualquer mudança de poder. Portanto, Dr. Fragundes, vamos então encerrar este assunto, mas eu ia perguntar-se, em jeito de fecho, qual é a análise que faz desta segunda volta das eleições intercalares, avaliar pela campanha dos dois candidatos, muito rapidamente. Eu não vou avaliar pela campanha, a avaliar pela posição dos outros partidos da oposição. A Frelimo está com medo. E em termos, eu sempre disse aqui que perdia. Se não houver fraude, a Frelimo vai perder. E rotundamente. Certo. Portanto, é preciso saber que neste intervalo, a Frelimo não dormiu, tudo fez para ver se consegue inverter esta situação. Por quê? Porque tu tens o MDM, tu tens o Parrumo, são três partidos, todos disseram que iam dar voto, portanto, ao candidato da Renamo. E os próprios da Renamo que puseram o Vahal naquele lugar para poder ir à segunda volta.
O mais normal, lógico e óbvio é que o candidato da Frelimo perca. Exato. E se não perder, há de haver uma confusão qualquer também, porque não vão acreditar, que eu também começo por não acreditar. Certo. Vamos então passar para o nosso segundo tema da noite. Vamos falar dos pronunciamentos da ex-primeira-ministra, a doutora Luísa Diogo, que se pronunciou sobre as dívidas ocultas. A ex-primeira-ministra defende que os parceiros de cooperação internacional devem partilhar as responsabilidades decorrentes das dívidas ocultas contratadas por empresas do Estado. A revelia do povo, a Luísa Diogo, avança que Moçambique não fez tudo sozinho, na medida em que os empréstimos e a compra de produtos e serviços foram feitos no exterior. Ou seja, há aqui... Fuga para a frente. Exato. Bom, costuma-se dizer que águas e conselhos só se dá a quem pede. Eu não quero aqui armar-me em conselheiro, mas incumbe-me a minha consciência dizer que a doutora Luísa Diogo perdeu uma excelsa oportunidade de estar quieta no seu cantinho. Ela tem que assumir o seu papel de reserva moral neste país. Ela tem que saber que é presidenciável até este momento, mas não pode pensar que esta situação política, esse status, é um status eterno. Há muitas pessoas, não tantas que não, as minhas mãos, não, os dedos das minhas mãos não acabam, mas existem pessoas que tiveram muito capital político, muito prestígio neste país, mas que já não se pode dizer o mesmo hoje, por causa da ambiguidade, equivocidade, inconsistência das suas declarações. E eu já disse, se você quer ser político, por favor, não diga tudo o que pensa. Pensa tudo o que diz ou cala-se. Ou melhor, não faça como eu. Porque eu não sou daqueles que você pode dizer que sou político nato. Por quê? Porque o político nato é aquele que engole sapos maiores que a própria largura da boca e à espera do melhor momento. Eu não. Pisa-me um bocadinho e só estou a gritar. Não aguento. Então, a única coisa que poria a doutora Luísa, se lá estivesse, era não, ou melhor, ela não devia ter dito o que disse. Porque não se justifica todo aquele comportamento de má fé, estou a falar da PGR, de dolosidade intensa, de desonestidade exacerbada, até do governo moçambicano perante as instituições financeiras, não é, internacionais, como o FMI, o Banco de Moçambique, e perante o povo moçambicano. Não pode justificar com os argumentos que expendeu ali naquela palestra, acho que era uma aula de sapiência na escola... No Instituto, não. De Relações Superiores. Das Relações Internacionais. Instituto Superior de Relações Internacionais. Não pode justificar. Dizer que não. É, Moçambique até agora não pagou uma tranche sequer. Por quê? Porque os parceiros no negócio tinham que partilhar a responsabilidade. Porque nós contraímos essas dívidas lá fora. E os serviços, contratamos os estrangeiros lá fora, só podia, e tudo mais. Não, isso não cabe na cabeça de qualquer mortal com uma diligência mediana. Não cabe. Por quê? 3 anos passados, o povo moçambicano não sabe quem são os autores da sua desgraça, porque esses ocidentais têm que partilhar a responsabilidade.
Eles têm que vir responder em Moçambique. Então, quem é que de facto contraiu as dívidas? São eles ou fomos nós? Eles simplesmente responderam às solicitações do país? É isso que está a querer dizer? Eu não vejo. Venderam armas? Sim. Mas eles venderam. Nem ofereceram. Roubaram essas armas. É, o ofendido é outro. Mas aqui os autores das dívidas é que são os arguídos, que o povo moçambicano quer conhecê-los para sair da imaginação, do imaginário, deve ser fulano, ciclano. E qual é a responsabilidade de cada um? Os dinheiros, quanto é que cada um recebeu? E qual foi o iter que esses dinheiros tomou? Para onde é que foi esse dinheiro? O caminho que esse dinheiro tomou? Quem foi o último beneficiário desse dinheiro? Isso é que o povo moçambicano quer saber. E não me vai dizer que não sabe até agora, porque não houve partilha com os estrangeiros. Isto é absurdo. Vale uma providência, isto é absurdo. Justifica que a PGR, 3 anos envolvida até agora, não sabemos de nada. Não faz sentido. Exato. Ora, o que eu posso concluir é que ela pode estar a defender uma posição que por detrás esteja, portanto, a defender interesses não explícitos. Não digo que tenha sido, até porque já não era ministra, nem primeira-ministra, muito menos das finanças, mas que, de facto, queira fazer um papel, não é, político, mas que se sai mal. E eu já disse, ela é reserva moral, merece o meu respeito e respeito de muitos moçambicanos. Até hoje, se ela for a concorrer, eu votaria nela, mas ela, se quiser ouvir, deve evitar declarações desastrosas deste calibre, deste quilate. Mas também a antiga primeira-ministra disse que estas responsabilidades que devem ser partilhadas têm que ver com a solução destas dívidas ocultas. Mas e não só. O problema principal já foi descortinado. Os donos e os representantes dos dinheiros já vieram dizer que não é moral nós sacrificarmos um povo inteiro por aquilo que não participaram nem autorizaram. Nós não podemos dissociar estas dívidas com a sua inconstitucionalidade, com a sua ilegalidade. Quer dizer, a Constituição, que é a lei mãe de todas as leis, pura e simplesmente foi rasgada a meio para depois fazer aquilo que não nos beneficia, porque isto é assim. Se eu peço, não é, 50 meticais a Ana Maria e me dá 100, eu só devo dizer obrigado. Se eu vou ao Estado, portanto, submeto um pedido para autorizar-me um terreno de 25, por exemplo, por 50, eventualmente me dá um meio hectare. Eu não vou lá dizer, não gostei porque me deu terra mais. E se indeferir o meu pedido, há uma obrigação administrativa até, é de fundamentar porque é que me recusou o pedido. Ou porque não tem terra, ou porque aqui, ali e acolá. Então, eu, se me dá o que eu pedi, eu não vou pedir para fundamentar também ao Estado. Fundamenta porque é que me deu. Não faz sentido. Exato. Então,
nesta questão das dívidas, olha, por amor de Deus, nós temos que ter a consciência de que estas dívidas foram inconstitucionais, foram ilegais. Daí que a primeira coisa que se devia fazer era este processo, que inclusivamente foi apoiado, não é, por uma perícia, que é o relatório da CROL. Já devia ter chamado os autores para poderem esclarecer, para poderem dizer onde é que foram, pelo menos, os dinheiros. Se comprou armas para o Estado, comprou armas para o Estado. Mas se não comprou, onde é que foi o dinheiro? Está. Estamos com muito pouco tempo, doutor Frangulhos. Temos ainda mais dois temas por falar. Vamos falar agora desta proposta, portanto, dizia do plano, do novo plano de combate à corrupção, apresentado pelo Presidente da República. Doutor Frangulhos, vem aí um novo instrumento para fazer face a esta questão endémica no nosso país. Eu reconheço que sou muito, muito cético. Mas, pronto, foi Deus que me fez assim, foi o meu pai primeiro, Deus também. Mas o que é que acontece? Se nós fecharmos os olhos e olharmos para a corrupção no nosso país, vamos ver que o seu combate está ferido de morte. Está eivado de morte. Mas por quê? É que a corrupção combate-se normalmente quando ainda se apresenta como um fenômeno meramente econômico. Mas acontece que nos dias que correm, já não é só um fenômeno econômico, mas é também um fenômeno político. É um fenômeno político. Nós vimos como é que foi na África do Sul. Já não era um problema meramente, das digamos, massas? Né? Das massas? Não, não era um fenômeno meramente social, um fenômeno meramente econômico, mas já era um fenômeno político. Quer dizer, quando os poderosos, não é, são eles que praticam esse fenômeno, os que devem criar o ambiente para se combater, a coisa torna-se complicada. Eu não estou a ver as pessoas que devem combater, estou a ver as instituições, os instrumentos, as medidas políticas, etc, etc. Eu vi e ouvi que há 500 milhões de meticais. Portanto, 750 milhões que a União Europeia vai... Dos 750 milhões que vai dispensar. Já tem, exato, 500 milhões à disposição. Exato. Muito bem. O que acontece é que em 5 anos... que até passam rápido, havemos de vir nos perguntar aqui o que é que nós dissemos. Mas isto porque é preciso saber-se que o verdadeiro crime de corrupção é crime de colarinho branco. Não é crime qualquer. É crime dos que têm o poder econômico, dos que têm o poder financeiro, dos que têm o poder político. É crime das pessoas de fato preto e colarinho branco. Mas o PR inclui estas pessoas também no seu plano de combate à corrupção. Ou seja, não, estas pessoas devem ser combatidas. Vamos ver. Mas eu penso que devia ser antecedido de um debate não popular, de um debate com aquelas pessoas que têm alguma experiência.
até fora de portas, para poderem transmitirem as suas experiências. Eu não quero ferir nenhuma sensibilidade. Ficaria bem. Temos aí o Gabinete de Prevenção e Combate à Corrupção, não é? Continua, mas continua com este nível de corrupção. Pequena corrupção até média corrupção. E criar a alta autoridade de combate à corrupção com outro tipo de poderes. Seria uma instituição independente. Exato. É por isso que eu estou a dizer que eu não estou a ver as pessoas, estou a ver as instituições que devem combater, as medidas que devem ser tomadas. Porque a corrupção em Moçambique é um cancro transversal que atravessou todo o poder político. Nós vemos no Congresso da Frelimo, já não é novidade quando se trata de congressos de partidinhos e de partidos que não seja a Frelimo. Por quê? Porque no Congresso da Frelimo, e já vieram altas dignidades, né, denunciar essa corrupção dentro dos próprios atos eleitorais na própria política. Ora, e quem é esse que vai combater a corrupção? É preciso tomar medidas de morte. Eu não estou a ver o presidente Nhusi a tomar medida de morte para combater a corrupção. Aliás, em outros países, não estamos a dizer que tem que ser efetivamente isso, mas em outros países um corrupto vai à forca mesmo. Tá. Mas é aquilo que eu disse, o crime do colarinho branco não é crime dos que vestem a madiba, dos que vestem a capulana ou balalaica. É crime dos poderosos. E nós deixamos este crime avantajar-se, crescer. E nesta altura, o crime reclama homens normais, mas nascidos para missões anormais. É preciso homens, como só eu dizer, na gíria, homens de barba rija. E não é fácil encontrar hoje indivíduos com coragem. Eu lembro, por exemplo, há pouco tempo houve uns processos aí que envolviam grandes. Foram contactados alguns advogados. Eu não. Não aceitaram. Medo. E no crime contra a corrupção. Não sei se está a imaginar quem são os que praticam a corrupção em Moçambique. Os que fazem o branqueamento de capitais, traficam a droga, os que fazem os sequestros e sei lá, esse tipo de criminalidade violenta que anda por aí. Esses indivíduos são indivíduos poderosos para aquele crime ficar impune. A lei de branqueamento de capitais, eu já não me lembro de quando é que é, o de tráfico de drogas, creio que é de 97, né? Aquela que substituiu o decreto-lei 420/70, não é? É de 97. Quem é que foi condenado dos graúdos por tráfico de drogas? Zero. Sabe. Então, não se pode distrair, escangalhar 500 ou 700 milhões, não é? De meticais com pequena e média corrupção. Quer dizer, vão continuar a ser as mesmas pessoas as vítimas. Não quero dizer que média corrupção não seja corrupção. O corrupto médio não seja médio. Mas é como preciso... não há ninguém que está acima da lei, e a lei está aqui em cima, para poder fazer valer a justiça,
o bem, no triângulo platônico, o sumo bem está aqui no vértice do triângulo. É onde a lei está. Não pode estar ninguém acima dela. Acontece que o médio e pequeno corruptor estão aqui embaixo, na base, e sobe. E sobe. Na última camada, quase atingir o vértice. Se é que já não estão mesmo na máquina do vértice, não é? São os da grande corrupção, que se confundem com o próprio poder. E não vai ser coisa fácil. Precisa de muita coragem, muita coragem e muito cometimento para poder, de facto, lograr sucesso no objetivo desta estratégia. Tem dinheiro? Sim, senhor. Mas o dinheiro não combate a corrupção. Cria meios, formas para se combater a corrupção. Pelo contrário, se a corrupção estiver lá dentro, olha, até vai dançar de contente por ter lá muito dinheiro. Portanto, o crime de corrupção confunde-se com o crime organizado, do tráfico de drogas, do branqueamento de capitais, fuga ao fisco. Portanto, embora estes crimes se enquadrem numa classificação genérica, né, de alta criminalidade económica e financeira, mas se confundem. E não é por uma pequena vontade. Não, tem que haver uma grande vontade política para poder combater a corrupção. Exato. Vamos passar então para o nosso último tema. Dr. Frangoulis, vamos analisar esta pretensão de Moçambique e Rússia em estreitarem a cooperação militar. Estamos a falar da visita então que o Sergei Lavrov fez a Moçambique, manteve um encontro com o Presidente da República. Este encontro aconteceu pouco tempo depois do presidente russo, Vladimir Putin, ter anunciado que tem a mais potente arma nuclear do mundo, capaz de atingir até os Estados Unidos da América. Que sinal a Rússia está a querer dar em retornar, portanto, esta cooperação com os países africanos, em particular com Moçambique? Qual é a mensagem que a Rússia quer deixar ficar? Bom, a mensagem é que agora o novo polícia do mundo sou eu. Mas esta reivindicação, a Coreia do Norte também reivindica. Só que todos direcionam para os Estados Unidos. É o inimigo comum. Até as democracias que existem na Europa, digamos que um dos backup é exatamente os Estados Unidos. Mas a Coreia do Norte, provavelmente o Kim Jong-un, poderá manter um encontro em maio com Donald Trump. Portanto, enviou uma carta através da Coreia do Sul. Sim, calhar a Coreia do Norte está aqui também a desviar as suas atenções. Vai fazer uma reunião na fronteira há pouco tempo com a Coreia do Norte. Tanto estão a se aproximar agora nos Jogos Olímpicos de inverno ou coisa parecida. Mas como é que olha para esta aproximação da Rússia a Moçambique e, sobretudo, nesta cooperação militar? É assim, os defeitos que se adquirem, não é, à nascença, acompanham-nos até à tumba. Portanto, os nossos libertadores têm um ADN. É o ADN comunista. Genotipicamente, os nossos libertadores são comunistas e serão comunistas até à morte. Até à morte, quer dizer, morre, digamos, o sistema em si, ou morrem os que estão no sistema, porque fora disso, eles vão continuar a tributar, portanto, a estes que lhes deram origem. E nós não podemos dissociar a nossa história, não é, com estes países. E nós não podemos dissociar até o que aconteceu lá dentro com estes países. Nós sabemos que a morte de Eduardo Mangano foi uma explicada da história. E que
Ninguém pode explicar porque é que explicaram daquela maneira. Mas há outros escritos que dão a luz do que pode ter acontecido. Mangana era tido dos problemas que havia na altura, hein? Era tido como aquele que estudou nos Estados Unidos da América, portanto, tinha uma mulher americana. Para ocupar o lugar que ocupou só podia ser da CIA. E todos os problemas começaram aí até que ele encontrou a morte. É por isso que nós vimos os filhos nos primeiros anos da independência foram ostracizados, não receberam aquele carinho. Né? E só agora nós vimos o Nhusse a valorizar um dos filhos, né? Mas na volta, quem foi para ele e disse, olha, cometeste uma asneira. Para ali onde você a colocou, não pode. Estava a tirá-la logo a seguir. Portanto, do Ministério dos Negócios Estrangeiros para o Ministério, Exato. Numa altura em que, inclusivamente, ela ascendeu para o lugar cimeiro da política, que é ser, portanto, membro da Comissão Política. Da Comissão. O mais normal era passar a ser Ministro dos Negócios Estrangeiros. Mas houve quem fosse para lá, mas estás a ver mesmo o erro que estás a cometer? Ela vai ganhar o maior capital político, amanhã é presidenciável e isso já imaginou que problemas pode ter? Exato. Um minuto, doutor Frangulo, estamos mesmo com pouco tempo. Uhum. Então, para dizer que não me admira estreitar relações e estreitar relações em que perspectiva? Na perspectiva político-militar. Um país como o nosso, né, pobre, com nudez, falta-lhe água, falta-lhe o básico, todo o básico, mas a nossa preocupação é estreitar relações militares com os poderosos. E eu, como costumo dizer, já não há jantares de borla, nem pão para malucos. Quais serão as contrapartidas? Serão as riquezas do nosso país. Infelizmente, até porque foi o próprio Putin, mas falou de um modo geral, que a África é sei lá quantas vezes mais rica que a Europa. Moçambique tem muita riqueza, mas não é um país rico, é um país pobre. E com estas cooperações, o que custa mais dinheiro no mundo de coisa da cooperação interestado é o material de guerra. Então nós queremos, aspiramos ser uma potência militar, sim senhor, mas vamos pagar com quê? Com o que nós precisaríamos para poder desenvolver socialmente, economicamente, as nossas vidas, os nossos filhos, o nosso futuro, etc, etc. Exato. Portanto, não tenho comentário de melhor, porque no lugar da gente estar a preocupar-se com o armamentismo, olha, devemos nos preocupar com a agricultura e outras coisas mais para produzirmos no nosso país. Exato. Vamos então abordar este tema no próximo programa. Temos então muito pouco tempo hoje, por causa da transmissão em direto do basquetebol. E nós vamos dar por terminada este espaço de análise. Nós voltamos a ver-se próxima semana. Boa noite, bom fim de semana.